último episódio, o Alexandre Pato se despediu do Amazonas FC e foi vendido por muita grana. Mas já temos o nosso novo centroavante, que veio de empréstimo do Corinthians por um ano. E temos a sequência do Brasileirão com alguns jogos complicados no episódio de hoje. Rapaziada, tranquilidade, começando mais um episódio da Master Liga com Amazonas FC. E tamo aí, a tabela do Brasileirão, né, rapaziada? Pra você que não assistiu o último episódio, o cardzinho aqui em cima ou no link da descrição, pra você entender o que tá acontecendo nessa Master Liga com Amazonas FC. Por enquanto somos o 13º do Campeonato Brasileiro, Palmeiras é o líder. Temos jogos complicados hoje, né, rapaziada? Claro, cada Atlético Mineiro, Fluminense, Ituano e Atlético Goianiense. Claro que eu acho que o Atlético Goianiense e Ituano são um jogo mais tranquilo, mas é Brasileirão, a gente sabe como acontece aqui, né, rapaziada? Mas Atlético e Fluminense estão lá embaixo na tabela, vão dar vida pra vencer nós. Bom, rapaziada, esse aí vai ser o time contra o Atlético Mineiro, cara. Ele joga com dois segundos atacantes, um atacante, meia esquerda e meia direita. Cara, um time bem ofensivo, o time deles, hein? Dá pra gente tentar jogar no contra-ataque aí, acho que dá pra aproveitar isso. Vambora pra cima da Atlético Mineiro. Lembrando que eu coloquei pivô de contra-ataque no Pedro Vitor e no Sassá, tá? Já tocou de primeira. Calma, Barros. E o Sassá tirou beira a marcação. 5 minutos de jogo e Sassá Lotelli mostrando que pra segurar ele no Brasileirão, irmão, tem que ter culhão pra segurar esse cara, irmão. Já tocamos com 5 minutos de jogo. Sassá Lotelli tirou do zagueirão, bateu 1-0 para Amazonas FC. Pedro Vitor, que tirada! Tocou! Calma, Barro passou, bateu! O que o contra-ataque tá jogando? Vambora! 2-0! Calma, Barros! 2-0 contra-ataque, rapaziada. É o que eu falei, mano. Pra cima dele, a gente já pode dar uma recuada aqui, rapaziada. Tocando muita bola aqui, o Atlético, cara. Aqui na entrada da área. Palácios. Pará. Boa, Pará. Boa, Pará. Boa, Pará. Olha aí o Sassá, meu Deus. O Saravia dormiu. Sassá Lotelli. Irmão, não adianta. Não para o homem. Não para o homem. Ninguém para esse homem, irmão. É o rei da América, né, cara? É o rei da América. Vai ter que manter a marcação aqui, rapaziada. Lembrando que eu vou deixar os dois jogadores lá na frente. Tá funcionando. Calma, Barros. Bola no Paulinho. Vamos lá, Pedrinho. Paulinho vai pra cima. Bruno Fuchs. Pedrinho. Olha aí, Vargas. Travado, Madden. Olha aí. Olha a defesa dos caras, mano. Olha a defesa dos caras. Meu Deus, Sassá Lotelli, mano. Que isso, o Everson fez a defesa. O time deles é muito ofensivo, hein, cara. Se o Atlético continuar com essa formação, eu falo pra vocês que é arriscado dizer que... Ó, eu arrisco a dizer que eles vão cair desse jeito, cara. Uma formação muito ofensiva, Cadu! Aí, ó. Ninguém marcou, né, cara. Minha zaga dorme muito na bola aérea, cara. Olha isso. Ninguém acompanhou, cara. Final de jogo! E é mais uma vitória com o Amazonas FC. Bom, rapaziada, vencemos o Atlético de 3-1. O Palmeiras venceu. Foi o que eu tinha falado, né? O Vitória já vai dando aquela decaída. E olha aí o Amazonas FC, hein? Tá no G6, irmão. Respeita, claro, né, rapaziada? Começo de campeonato, né? Vamos lá, rapaziada. Mais uma rodada do Campeonato Brasileiro. Enfrentar agora o Fluminense, né, cara? Derrubar nós. Formação hoje tá diferente, né, cara? Coloquei o Tite, vocês já perceberam isso. Coloquei o Tite no ataque. Eu sei que é um jogo complicado contra o Fluminense, mas a gente precisa rodar o time um pouquinho. Vamos lá, Dudu. Bateu o Madden, já fazendo a defesa aí, ó, o Fluminense. Olha aí, Foguinho. Tite, girou, bateu. Vamos, Tite! Olha o Tite aí, rapaziada. 1-0 para Amazonas FC aos 14 minutos do primeiro tempo. O Sassá dando aquela moral pro garoto. O Sassá dando aquela moral, falando pro menino: vamos, garoto, você pode. Esse jogo eu não deixei pressão na frente, cara. Não deixei jogadores lá na frente, porque é o Fluminense, a gente joga um pouquinho diferente. Não tem o que fazer. O Fluminense é um timaço, cara. Não dá pra ficar indo pra cima, não.
Harden. Boa. Carrega. Olha o Lima. Rony. Ih, deixou o Marcelo na saudade. Vamos lá, veio. Jogou pra cima do Felipe Melo. Vamos, tirou bem, bateu. Defendeu o goleiro. Vamos jogar essa bola na área aqui. GP Galvão. Rony, olha a defesa. Vamos aí. Chuta daí, Dudu. Bateu o goleiro dos caras socando a bola, mano. São times que estão na parte de baixo da tabela, né, rapaziada? Não sei se isso aí tem alguma coisa a ver ou se é porque estamos naquela fase iluminada do jogo também. É, o Tite tá começando a pegar o jeito ainda, né, cara? Tá no... Ele não jogou 100% no time ainda. Legal, falta do Miranda, hein? Se livrou bem do Foguinho. Olha aí, lá vem. Ganso bateu. Boa, Marden. Se viu, o Marcelo vai tomar de novo. Agora ficou esperto, ele ficou esperto. Calma, Barros. Macedo bateu. Marden. É porque era pro Macedo marcar. Macedo. Dudu. Olha aí, marcou gay na trave. Entrou, cara. Tá de sacanagem. O Ganso fez um golaço, mano. Paulo Henrique Ganso empata o jogo. Pô, ninguém, cara, veio, mano. Tocou a bola pra... Olha isso, cara. Largaram sozinho, mano. Tem que jogar em cima do Marcelo, cara. Pedro Bahia. Cruza essa bola. Vamos lá, Arthur Souza. Meu Deus. Meu Deus. Marden. Escuta essa bola, Marden. Pelo amor de Deus, irmão. Dá pra ter vencido. Meu time já tava recuado. Mas não deu pra segurar, cara. É o Fluminense, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Porque temos mais uma rodada do Brasileirão. Lembrando que a tabela... Saímos um pouquinho na tabela, mas tá tranquilo, né, rapaziada? Pivô contra-ataque tá ligado no Pedro Vitor. Vou tirar, tá? Vamos pra cima do Ituano. Olha isso, cara. Olha a linha de defesa dos caras, né, mano? Temporada passada era assim mesmo, mano. Olha, vai ser um sacrifício passar desse time dos caras aqui, mano. Vamos ver como é que vai sair essa... Olha lá, eu tô falando, mano. Cara, chutar daqui é complicado, rapaziada. Dá pra me tentar fazer o que eu sempre gosto de fazer, né? Trazer um jogador lá de trás. Tentar chutar daqui, ó. Eu pegar o Macedo daqui, ó. Ó. Chutar da Amazonas. Time do Ituano todo recuado. Vamos lá, Pedro Bahia. Cruzamento. Arthur! É o primeiro gol dele com a camisa da Amazonas. É isso que a gente quer de você, Arthur. É isso que queremos de você. Bom corta-luz do Pedro Bahia, cara. Cabeçado, zagueirão do Ituano perdeu. Tem que jogar assim, mano. Tem que jogar na jogada na área, cara. Não dá, mano. O time deles é muito fechado, cara. Mas vamos tomar cuidado, tá, rapaziada? Ó, ó, ó. Vamos, Lucas Rocha. Isso, Rocha. É isso, Rocha. Tentar fazer um jogo melhor, né, Rocha? Tentar fazer um jogo melhor, né, Rocha? GP, tira daqui. Segundo tempo. Ituano mudando. Será que o Ituano sai de trás? Ó, já deu. Setinha dos caras ali já tá normal, ó. Já não tá retrancada, não, mano. Matheus Macedo. Não conseguiu ganhar a bola. Cara, eles vêm com um jogador só, mano. A sorte nossa é essa. Vamos lá, Arthur. Passa, garoto. Passa nas costas. Passa, Arthur. Passa nas costas, Arthur Souza. É, rapaziada. Temos centroavantes. Temos centroavantes. Temos Sassá Lotelli. Temos Tite. E temos Arthur Souza, irmão. Aí, pô, mano. Aí não dá, né, mano? Aí não dá, né? Depois que eles botaram o time pra frente, cara. Depois que a gente... Eles ficaram pra frente um pouquinho ali. Parece que eles se abriram mais, né, cara? O time deles ficou mais exposto. O bom é que os caras jogam só com o jogador lá. Klebin. Poxa, Klebin. Que isso, irmão. Olha a bola aí. Gonzalez. Linda, Gonzalez. Marcação do Foguinho. Pra fora. Bom, quinta rodada. Palmeiras venceu, como sempre, né? Atlético Mineiro empatou. Corinthians ganhou do Atlético Mineiro, né? Que agora sim, nosso próximo adversário agora. Flamengo perdeu pro Cruzeiro. É, rapaziada. Fluminense até agora, irmão. Rebaixamento e Atlético também. Foi surpreendente a gente vencer. Foi, mas... Vê que o Atlético não tá bem. Cara, o time deles é muito maluco, rapaziada. O time deles é muito ofensivo, pô. E tamo agora aqui. G6 novamente com 10 pontos a 5 pontos. Pontos do Palmeiras, lembrando que aqui eu não tô focado em título. O objetivo do patrocinador é
evitar rebaixamento, ficar longe dessa zona de baixo aqui. Não seria ruim, né, rapaziada? Pegar um G6 aí pra mim já seria muito bom. Mas pra mim ficar entre os 10 aí já seria muito bom, tá, rapaziada? E vamos pra cima, que é quando a gente bota o Arthur, ou então bota o Tite no segundo tempo, contra o time do Atlético Goianiense aí, Dione Gonzalez e companhia. Vambora, pra cima. Claro, né, rapaziada? Deixa o like, se inscreva no canal, ativa as notificações. Já quer fazer os uniformes pra próxima temporada das Horas FC, tem tudo aí no link da descrição, tá, rapaziada? Olha o Pará aí, ó. Olha o... Ih, que isso? Olha o Pedro Vitor. Olha o Pedro Vitor. Olha o Pedro Vitor. Ah, ele não conseguiu ganhar na corrida, cara. Bate... Ah, e azar demais, não é? Fala vocês, isso não é azar demais. Olha o azar, cara. É muito azar, mano. Pô, fui marcar, cara. Olha isso, cara. É azar demais, irmão. É, rapaziada. 1-0 pro Atlético Goianiense, que veio pra cima, tá? Vamos a Barros. Ganhou na velocidade. Ele é rápido. Ele é rápido. Ele é rápido. Pedro Baia. Pedro Vitor. Confundi os nomes, mas é 1-1. Tá empatado. Vamos. É isso, pô. Vamos. Foi lá na torcida dos caras, irmão. Pedro Vitor foi lá na torcida do cara e falou, eu tô aqui e vamos pra cima. Que pique do Cauã Barros, hein, mano. Deixou sozinho, aí eu toquei no Pedro Vitor, não tem como, né, rapaziada. Claro que esse não é o time titular, né, rapaziada. Gonzalez, mas é pra isso que a gente trouxe esses jogadores aí. Ô, Foguinho, na marcação, Foguinho. Bateu! Que isso, cara. Caraca, irmão, 2-1 para Atlético Goianiense, Emiliano Rodrigues, caraca, irmão. Pô, a gente não tá marcando, cara, essa bola, cara. Eles estão lá, tá muito tranquilo para eles. E veio a falta que os nossos titulares faz. Mais uma vez o Cauã Barros carregando essa bola, hein. Mais uma vez carregando essa bola, Sassá. Foi travado, mano. Cauã Barros, vamos, Clebinho. Mano, o Clebinho marcando, ele é tenebroso, irmão. Pior que ele tem marcação, tá, rapaziada? Pra fora. Tirar o Sassá, cara. Vou botar o Arthur. Tá o Arthur Souza aqui, tá, rapaziada? Tirar o Sassá. Botar o Ronier também, cara. Botar o Bueno aqui. Tentar ir pra frente, cara. Ronier. Passou. Vamos, Ronier. Vamos, Ronier. Ajeita. Vamos, Bueno. Ah, cara. Vamos. Pedro Vitor que passa. Foi falta. Pô, Pedro Vitor, não pode perder uma chance dessa, cara. Ó, Pedro Vitor, olha esse goleiro, irmão. Espera passar. Ah, na moral, mano. Na moral, Clebinho, tu não joga nunca mais, mano. Na moral, cara, o Clebinho não joga nunca mais, rapaziada. Nunca mais o Clebinho joga no meu time, cara. Marquei tudo errado, mano. Marquei tudo errado, cara. Já veio. Ah! Eu fiz cagada, mas aí o jogador atrapalhou também, cara. Atlético Goianiense. Eu marquei tudo errado, cara. Isso que é verdade. Começou o erro, foi por mim, rapaziada. Olha isso, cara. Eu tinha apertado pra tocar com o Pará, mas aí ele tinha. Ia tocar pra trás, cara. E aí provavelmente ia entregar pro jogador. Aí eu cancelei o chute. Aí veio outro jogador e atrapalhou. Olha isso, cara. Tá boa, né, rapaziada? 3-1 pro Atlético Goianiense, derrota. É a vida, cara. Não jogamos bem, rapaziada. Derrota, né, mano? Acontece, fazer o quê? Flamengo perdeu o Botafogo. Que isso, hein? Caraca, Corinthians perdendo. Atlético Mineiro empatando. A gente cai mais um pouquinho, né? Vai pra décima colocação. Cara, não tá ruim, não, rapaziada. Fluminense e Atlético continuando no rebaixamento, hein, rapaziada? Pra vocês verem, né, cara? Rapaziada, vamos ver quem foi o campeão da Copa do Brasil aqui rapidão. Olha aí, hein? O Vitória chegou na final da Copa do Brasil. São Paulo foi campeão. São Paulo que venceu a gente, né? Foi o atual campeão. Então a gente perdeu pro time que foi campeão. Pior da competição, né, cara? Vamos ver como é que tá a artilharia também do Campeonato Brasileiro. Olha aí, Sassá Lotelli, hein? Um gol ali do Lucas Silva e do Ronald do Criciúma. Um gol e Sassá Lotelli já alcança a artilharia. Arthur Souza também ali com dois gols. Nossos dois centroavantes muito bem, né? Nossos três, né, cara? O Tite também entrou ali, fez a parte dele. E o Pedro Vitor também não deixa de aparecer, né, rapaziada? Cauã Barros aí dando assistência. Pedro Vitor ali também com três assistências. Sassá também dando uma assistência ali. Até agora os destaques, né, rapaziada?
rapaziada. Igual a temporada passada, Pedro Vitor, Sassá, destacando muito. Eu só acho que tá faltando um pouco do Foguinho ali, né? Um pouco do nosso meio atacante, né, cara? Apareceu um pouco mais. Bom, rapaziada, próximo episódio vamos ter aí alguns jogos, né? Bahia, que é bem complicado. Temos a Ponte Preta, que tá no rebaixamento, veio da Série B. Mas vamos ter Internacional, Cruzeiro. Caraca, irmão. Brasileirão não tá fácil, hein, rapaziada. Mas é isso aí, mano. Espero que você tenha gostado do vídeo. Playlist dessa Master Liga tá aqui no card aqui em cima, no link da descrição, rapaziada. Quiser já começar a fazer os uniformes do Amazonas FC pra próxima temporada, tudo aí no link da descrição, mano. Obrigado você que assistiu até aqui. É nóis.